Olá, olá, olá! Bom dia, moçada! Tudo bem com vocês? Aqui é a Vânia. Sejam todos bem-vindos aqui ao nosso canal. Mais um dia de vlog, gente, eu vim mostrar para vocês, né? Que eu já tô com as minhas bases aqui prontas, gente, pro meu primeiro jogo de banheiro. E eu resolvi, gente, tá fazendo ele hoje, começando ele hoje, né? É um modelo, gente, tipo Mari, só que são de 6 hélices. Tá? Eu peguei esse modelo aqui, gente, é do crochê da Raquelita, tá? E vamos tentar fazer, né, gente? Que minha cabeça tá meio voando com a da enxaqueca, mas nós vamos tentando fazer. E as cores, gente, que eu escolhi para essa mescla aqui, gente, que fui eu que fiz, eu escolhi então, gente, um amarelo canário, tá? E um marrom dourado, né? Aí vamos ver, gente, como que o marrom dourado tem mais que o amarelo. Então, é certeza que o bico eu vou fazer, então, no marrom dourado, tá? Então, gente, eu vou começar, gente, essa produção, né? Espero que dê certo, né? Olha, gente, vou mostrar aqui pra vocês, ó. Eu acho que tá combinando aqui com o meio aqui da florzinha, né? Eu acho que essas duas cores aqui vai combinar, vai ficar muito bonito e diferente aqui pra mim, tá bom? Desde já, gente, convido você a se inscrever, que não é inscrito aqui no canal. Deixar seu joinha, deixar aí um emoji, um comentário carinhoso que sempre eu tô passando aqui respondendo vocês, tá bom? Bora crochetar então? Oi, gente, vim mostrar pra vocês, gente, o jogo de banheiro que eu tô fazendo. Já passei, gente, aqui, ó, a primeira carreirinha aqui no marrom dourado. Já passei aqui na a segunda carreirinha no amarelo, tá? Esse aqui, gente, é o pé do vaso, tá? Essa aqui é a tampa do vaso, tá? E esse aqui é o tapete da pia, né? Olha, agora eu vou dar continuidade, né? Nas cores aí para ver que jeito que vai ficar. Vai ser um trabalho, gente, bem diferente. É um tapete que eu nunca fiz, né? De distribuição de cores diferentes também daqueles trabalhos que eu não tô acostumado a fazer, né? Mas vamos fazendo para ver o que dá, né? Vamos fazer uma coleção nova aí, tá bom? Então, gente, vou produzir mais um pouco aqui. Daqui a pouco eu volto. Lembrando, gente, que eu sempre deixo para arrematar depois que eu termino, tá bom? Então, gente, vamos dar continuidade aqui e mais tarde eu volto. Oi, gente, tudo bem com vocês? Como vocês estão? O que vocês estão fazendo de bom, gente? E eu tô aqui, gente, ó, brigando com a enxaqueca pra me tentar fazer meu crochê, tá? Já tô fazendo, gente, né? Olha aqui, o jogo de banheiro, modelo quase Mari, né? Tô gostando, gente, do jeito que tá ficando aqui, ó, tá ficando bonito, né? É um modelo diferente, né? Que quando a gente nunca tenha feito uma peça, né? A gente tem que prestar mais um pouco de atenção, principalmente eu, né, gente? Que ando comendo pizza aí. Então, né, gente, os cachorros aqui, gente, só Deus na causa. Então, gente, quando a gente tem uma peça que a gente ainda não começou, né, a gente tem que prestar um pouco mais de atenção. E eu, gente, cada enxaqueca, né, antes eu tava até sem óculos, agora tô com óculos, né, gente. E cada enxaqueca andei comendo pizza aí, gente. Quer dizer que eu nem peguei nas bases a pizza que tá errada ainda, gente. Nem peguei já pra mim não desanimar do crochê. Gente, ó, aqui, ó, olha meu sofá, gente, o tendel. Aqui tá o tapete estrela que eu terminei ontem, né? Faltou arrematar. Aqui tá as bases dos tapetes estrela. Aqui, gente, tá as outras bases dos jogos de banheiro. Gente, tá um tendel isso aqui, gente, vocês não têm noção. Viu, minha? Eu li seu comentário, tá? Mas eu não tive tempo de responder ainda. É igual você falou que gosta do meu jeito de falar, né? Que eu tô a cara. Quando eu não tô com a cara da riqueza, tô com sorriso com gate. Bom, para o sorriso com gate, gente, é o jeito da gente dar risada, né? Porque agora eu tô com a prótese, né? Então, gente, quando eu não tiver com a cara da riqueza aí, eu vou estar com sorriso com gate, tá bom? Ai, viu, minha? Um beijo pro senhor, minha linda. Que Deus te abençoe sempre as suas mãos, que você possa crochetar muito, tá? E devagarzinho, gente, eu vou lendo aí os comentários. Eu tenho que gravar um vídeo, gente, né? É, respondendo os comentários de algumas pessoas. Mas eu tenho que ter tempo, gente. Mas eu vou fazer isso ainda, tá? Vai ser eu e a Manduzinha que nós vamos aí responder, né? E assim, né, vai, gente?
Tô com a agulha na mão. Tô aqui, gente, com o tapetinho na mão, só crochetar. Daqui a pouco, gente, já é a hora de almoço aqui pra mim. Agora já são 10h25. Gente, a Manu fez eu lembrar. Lembra, gente, que eu falei pra vocês, gente, que eu não sabia onde eu tinha colocado minha agulha 3,75? Gente do céu! A Manuzinha, gente, foi jogar o lixo da... Tem um lixo aqui da sala, né? Eu tava arrematando, igual eu falei pra vocês, costumo arrematar os tapetes tudo de uma vez só. Então, tava arrematando os tapetes que já estavam prontos. E eu não vi, menina. Não joguei a agulha no lixo. A Manu foi jogar o lixo no lixo, na rua. Achou a minha agulha, menina. Ah, que isso? Daqui a pouco eu tô tão doida, gente. Que eu já tô jogando até minhas preciosidades fora, gente. Em nome de Jesus tem poder. Gente, essa dor de cabeça tá enlouquecendo eu, gente. Imagina eu jogar uma agulha dessa no lixo. Nome de Jesus, ainda mais 3,75, tá difícil de achar até pra comprar? Não, pode acontecer isso não, gente, em nome de Jesus. Ainda bem que a Manuzinha achou, né, gente? Foi mais esperta do que eu, porque geralmente eu viro o lixo, não olho nem pra trás, nem pra frente. E ó, perna pra quem tem. Ai, gente. E aí, gente? Tá calor aí, gente? Aqui tá um calor. Choveu um pouco ontem, mas abafou, parece que ficou mais quente ainda. Abafou. Gente do céu, mas tá quente. E tá precisando de chuva, gente. Porque se não chover, gente, o que vai ser de nós, né? Porque daí, gente, o agricultor não colhe, né? Aí dispara tudo, gente. Olha o preço do arroz que a gente já tá, né? Daqui a pouco, gente, vai disparar o óleo. Se começar a chover aí, ó, vai funhecar toda a soja. Você tá entendendo? Vai subir o óleo. Aí vai subir o álcool, que é o etanol, por causa da cana, até a cana tá seca por aqui, gente. Vocês não têm noção, gente do céu. Então tudo vai disparar, gente. Como diz meu marido, gente, como diz o Carmo, dá um jeito de estocar a comida que o negócio vai ficar feio. Gente, eu falei, meu filho, tá aparecendo aquelas formigas que ficam estocando comida? Meu pai do céu. Olha, gente, que antigamente eu estocava comida, medo é tanto, né, de faltar. Eu estocava, agora o Carmo vem e fala, começa, vai estocar comida que vai subir as coisas demais. Ah, mas também, né, gente, não, olha, eu também tô sentindo que vai subir as coisas, já tá subindo, vai subir mais ainda. Mas não precisa estocar tanto também não, né, gente, compra um fardo a mais de arroz, um fardo a mais de feijão, já dá e boa, não é mesmo? Ou tá querendo que eu monte o mercado de novo? Fica louco, vai ficar louco. Ai, gente do céu, eu prefiro conversar mais na live, né? Porque na live a gente vai lendo, a gente vai conversando, né? E a gente vai tendo assunto, né, gente? Que aqui o Tendel, Manu. Tendel tem isso aqui hoje, gente. Aqui, ó, tem a caixa da felicidade nova, gente, que chegou. Mãe, vou abrir pra vocês, gente. Semana que vem, essa semana não, semana que vem eu abro a caixa pra vocês, ó. Tá lá, ó, fechadinha, coisa mais linda da mamãe. Tá lá, ó, caixa da felicidade. Enquanto isso, gente, vocês vão vendo aqui, ó, ó. Olha o Tendel desse sofá. A pessoa chega aqui, não olha nem pra mim mais, gente. Já olha direto no sofá, pra ver o que que tem, o que não tem, né? Mas eu vou dar uma ajeitada nesse Tendel ainda hoje, gente, antes de eu deixar pro médico. Descer pra ir pro médico, gente. Gente do céu. Olha, vou falar uma coisa pra vocês. Vou dar um ajeitado nesse Tendel, né? Aí eu vou fazer meu almoço. Pegar a Manuzinha pra ajudar eu, né? Que não sou nada boa, né? Depender do Carmo, gente. Pelo amor de Deus. Gente, eu fico... Olha, gente. Uma inveja branca. Branca, gente. Falo assim, uma inveja boa, né? Quando essas meninas dos crochê falam que os maridos ajudam, gente. Erga a mão pro céu e agradece, gente. Aqui meu marido pegar a vassoura pra varrer ali a frente da casa é o borogodó. Entendeu? Pra lavar um prato que come. Um prato que come. Olha, é complicada a situação. Então, meninas, vocês têm marido que ajuda vocês em casa. Erga a mão pro céu e agradece. Porque aqui em casa é só eu e eu, quando é eu e a Manu, né? Só que a Manu ainda é criança, a gente vai ensinando, vai dando algumas coisinhas pra fazer, mas... A maioria das coisas sou eu que faço. E se eu depender do Carmo, olha, gente, essa casa aqui vira de perna pro ar. Então,
Então, meninas, vocês têm marido aí, gente, que ajuda vocês. Que Deus abençoe vocês muito, viu, gente? Porque hoje em dia é difícil a gente viver um casamento, né? Mas se você tem um marido que gosta de você, respeita você, ajuda você, fia, pega a mão pro senhor, agradece, porque tá difícil, né? Eu acho que nós estamos numa geração de pessoas folgadas, né? Que só querem, né? Ai, só quero comida pronta, só quero roupa lavada, só quero casa limpa, né? Ainda quer que você ajude a pagar uma água, quer que você ajude a pagar uma força, né? Mas é só aquele o querer, né? Sabe aquele o querer? Ah, eu quero isso, vai ser assim, vai ser assim. Então, acho que nós estamos nessa época, gente. Não tô generalizando todos os casamentos, não, né? Agora, quando você tem um casamento, né, que você tá trabalhando, o teu marido tá ajudando, vai passar uma vassoura, né, esquentar uma comida, até mesmo fazer a comida, né, esquentar uma comida, lavar uma louça pra você, gente, que não vai cair a mão de ninguém, né? Quando você tem um marido que te ajuda, aí você vai pensar, opa, a luz veio cara, mas eu tô trabalhando, então vou pagar a força, né, vou ajudar a pagar a força, aí vou pagar a internet da casa, né, porque eu uso também a internet, né, como que ele me ajuda muito, né, eu vou ajudar. Mas quando só você, gente, tá fazendo, as coisas começam a se complicar, você tá entendendo? Aí é cobrança dele com o serviço da casa, é cobrança dele com dinheiro, porque é que você contribua com a casa, você tá entendendo? Então, eu tô falando isso porque isso acontece na minha casa, tá, gente? Desculpa a franqueza aí, né? O Carl, com essa cara de santinho dele aí, só tem a cara de bobo, porque bobo que é eu, né? Então, gente, desculpa aí também, gente, o desabafo, né? Já agora já foi, não vou editar, vai ficar assim mesmo, né? Então, assim, gente, tem gente, que é folgado, você entendendo? Tem gente que é folgado, entendeu? Então, assim, eu acho assim, se quer que a mulher ajude você a pagar uma conta, seja uma água, uma luz, compra da casa, a internet, né? Qualquer conta que seja da casa, você tá entendendo? Ajude ela também. Porque se eu passo o dia inteiro, gente, com a bunda sentada no sofá aqui, com a bunda fica até quadrada, né? Como diz aí, né? Se eu passo o dia inteiro aqui, gente, crochetando, ó, a montanha tá atrás de mim, gente. Isso aqui não faz sozinho, não. Isso aqui eu faço, né? Então você fica aqui, gente, trabalhando o dia inteirinho, né? Eu deixo de passear, eu deixo de ir pra casa da minha filha, eu deixo pra ir da casa dos meus pais, né? Eu deixo de fazer uma coisa legal, né? Eu trabalho o dia todo, né? Pra o marido não esquentar a comida pra você, né? Pra não passar uma vassoura no chão. Eu não tenho mais idade pra isso. Opa! Como que eu não tenho idade? Se eu morar sozinho, você não vai passar o pão no chão? Você não vai fazer uma comida se você morar sozinho? Você não vai lavar teu prato se você morar sozinho? Ou vai pagar empregada? Né? Então, gente, aqui, não que nós vivemos em briga, não é que vivemos ruim. Não. Eu acho que nós só vivemos um pouco errado, né? Se você quer cobrar de mim, né, Vânia, ajuda eu a pagar uma luz, ajuda eu a pagar a internet, ajuda eu a fazer a compra do mês, eu penso assim comigo, né? Ô, Vânia, eu quero que você me ajude, então vamos ajudar eu também, né? Então, eu penso assim, uma mão lava a outra. Eu acho que o casamento tem que ser companheirismo, né? Se um tem que ajudar o outro, os dois tem que ter o mesmo propósito, o mesmo companheirismo, né? E um ajuda o outro. Concordo com você. Agora, só você no barco. Você remando. Uma hora você vai afundar mesmo, gente. Não tem barco que... Não tem pessoa que vai chegar... Tá remando sozinho. Vai chegar num lugar sem fim, né? Então, gente, eu falo isso, gente, porque eu já separei, né? Quem sabe aí me viu aí no final do ano, né? Em outubro, acho que foi quando eu me separei. Esse foi um dos motivos, gente, de eu ter separado. E a gente vem conversando sobre isso. Mas sabe quando a pessoa parece que é tapada? Sabe aquela pessoa assim que é cabeça fechada? É aquilo. Então as coisas vão se complicando, né? Eu passei a minha vida inteira, gente. Tô com 41 anos hoje. Eu passei a minha vida inteira pensando, né, que o amor era o principal do casamento, né?
Como dizia minha mãe, né? Amor não enche barriga. Né? Minha mãe falava isso pra mim. E eu já, por eu ter vivido outro casamento, então eu coloquei na minha cabeça que o amor era tudo. Se você tem amor pra aquela pessoa, supera qualquer coisa, faz qualquer coisa. Só que eu comecei a perceber, gente, que não basta a gente gostar, não basta a gente amar a pessoa, não basta você ter amor pra aquela pessoa, se você se sente sozinho, né? Se você se sente nesse barco sozinho, né? Então, isso é coisa que a gente tem que parar, pensar, né? Tô sozinha mesmo, vamos conversar, vamos se entender. Se não chegar no ponto de se entender, então tá na hora de eu começar a pensar e mudar a minha direção. Então é isso que eu tô pensando, né? Ah, Vânia, você tá pensando em separar? Não. Pensar em separar? Não. Né? Mas eu acho que as pessoas têm que mudar, né? Tanto a gente tem que mudar pra melhor, né? Tem que mudar, ver onde a gente tá errando, que a gente não é tapado, igual eu falei pra vocês, né? A gente tem que tentar mudar e se colocar no lugar do outro, né? Não só pensar em si próprio, né? Então, gente, casamento, gente, é coisa muito complicada. Eu posso estar falando aqui, gente, lorota pra vocês, né, gente? Porque, gente, eu já fui casada, né? Eu já vim de outro casamento. Então, eu acho que eu já tenho uma experiência boa pra falar sobre casamento. E eu sei, gente, quando o propósito dos dois não é a mesma coisa, nenhum chega em lugar nenhum, né? Porque eu vou pensar de um jeito, ele vai pensar de outro, não vai dar certo. Então, a gente sempre tem que estar, o casamento, as duas pessoas têm que estar com o mesmo propósito, tem que estar com o mesmo pensamento, né? Então, gente, se eu falei alguma coisa aí que vocês não gostaram, gente, me desculpa, mas esse é meu pensamento de hoje. Posso estar errada? Posso, né? Mas, igual eu falei pra vocês, a minha mentalidade de hoje é essa, amanhã eu posso até mudar, né? Mas hoje a gente tá sendo nenhum desabafo aí pra vocês, tá? E eu fico perguntando, gente, vou fazer essa pergunta pra vocês, vocês que são casadas aí há muito tempo, são casadinhos de novos, né? Ou pessoas que moram sozinhas, né? São separadas ou nunca casaram. O que seria um casamento ideal pra vocês? Será que é um pouco tudo isso que eu falei? Ou é o contrário? Né? Então, eu sei, gente, que esse assunto não tem nada a ver com crochê, tá? Mas eu queria deixar essa pergunta, gente, essa curiosidade pra vocês, né? O que seria um casamento ideal pra vocês? Vocês vivem esse casamento ideal? Ideal, assim, é uma coisa, né? O correto é o outro, imagino comigo, né? Que, ah, gente, sei lá. O que vocês acham? Vocês vivem bem no casamento de vocês? Vocês não vivem bem? Ou vocês vivem contrariado? Ou vocês também não acham certo o que o teu companheiro faz pra vocês? Ou falam pra vocês? Né? O teu companheiro, né? No teu casamento aí, eles incentiva, né, você a trabalhar, incentiva a você a ser crocheteira, porque que o meu aqui, eu acho que pra ele é o tanto faz, né, se eu tiver o dinheiro pra ajudar ele, tanto faz eu ser crocheteira como ser outro tipo de trabalho pra ele, tanto faz, né, então eu acho que seria muito bacana você ter um marido que te apoia, que te incentiva, né, trabalhar, que te ajuda aí, né, comprar o material quando você não pode, né, porque automaticamente você também tem contas a pagar, né, ou comprar o material. Eu acho que seria, sabe, muito bacana isso, entendeu? Você ter uma pessoa que ama você, que te ajude, né? E que incentive você na profissão que você tá, na profissão, talvez, nem que você ama fazer, né? Mas tem pessoas que faz por necessidade e faz porque não tem outra opção, né? Eu faço isso, gente, por dois motivos, né? Primeiro, porque é a minha profissão, né? Segundo, gente, que pelo meu peso, pelos meus problemas, não tem como eu trabalhar, gente, com carteira assinada, você tá entendendo? E pra mim abrir, gente, um comércio novamente é uma coisa que eu não quero mais pra mim.
entendeu? Não quero ter mercado, eu não quero ter loja, eu não quero mais trabalhar com o público 24 horas, um bom tempo, 24 horas não, né, gente? É 10, 12 horas ali do dia trabalhando com o público, cada minuto uma pessoa, né? E eu escolhi crochê porque eu gosto do crochê, eu gosto de crochetar, já tenho muitos anos crochetando, por mais que eu tenha problema na mão, tenho problema na vista, tô com essa enxaqueca, não sei do que é, né? Tenho meus problemas também, mas é uma profissão, gente, que de tantas que eu já fiz, tantas profissões que eu tenho, não, tantas coisas que eu sei fazer, né? Essa é uma delas que eu posso fazer assim, sentada, em algum conforto da minha casa. Eu tenho uma clientela boa para isso. Agora, com o canal do YouTube também, já é um outro trabalho para mim, né? Por mais que ainda não gero renda, né? Mas, então, tudo devagarzinho, a gente vai indo, né? Mas seria muito bacana se a gente tivesse um companheiro, um marido, que nos incentivasse, que nos ajudasse na nossa profissão, né? Não que seja obrigatório, não. Não que seja todo dia, não, né? Mas lá de vez em quando, gente, acho que não ia fazer mal pra ninguém, não é mesmo? Porque a gente sobrecarrega, gente. Isso aqui não é um serviço que você vai fazer uma hora, você vai parar e vai estar pronto. Não. Eu fico, gente, mais de 12 horas sentada aqui no sofá. Você tá entendendo? Então, levanto, vou fazer minhas coisinhas, a Manu já me ajuda. Agora, gente, vou parar, vou lá fazer meu almoço. Enquanto o almoço tá fazendo, nós já vamos dar um geral aqui nessa sala. Entendeu? E assim a gente vai indo. Entendeu? Depois eu volto pro chatear de novo. Entendeu? Então, quando eu vou sair, gente, em algum lugar, eu tô levando meus crochê. Né? Só quando eu tô ruim mesmo pra ir no médico, qualquer coisa aí, se eu tiver mais ou menos, ainda levo. Se não tiver, eu já não levo. Tá bom? Mas deixa minha pergunta aí pra vocês, gente. O que é um casamento ideal? Ou se o teu companheiro aí te apoia e te ajuda aí nas tarefas da casa? Então, se você puder me responder, eu agradeço. Bom?